mel também. Não esqueçam das aves, tá? Queremos uma conversa. Vocês se elegeram com, em cima da questão animal, que as aves, como ficam? Onde vão ficar os animais? Tá? Mas da minha parte eu estou à disposição, se vocês quiserem conversar então, comigo. Não, e o senhor prefeito, cadê? Audiências, para no final, né, Vanessa, a prefeitura dizer, não vamos mover uma palha. Já acordaram tantas, e as 1.500 que virão pela vida, quantas aves, tem um filme, as aves, lá do Gasol, mas eu acho que é possível desenvolvimento com a sustentabilidade, eu tenho convicção. E como é que é a sustentabilidade? É derrubando as árvores? Plantando mais árvores que você derruba. Não tem nenhuma. Aí derruba e replanta. Não tem nenhuma intervenção urbana. E aí daqui 40 anos elas vão servir o que essas serviam. Não existe nenhuma intervenção urbana. Não tem como. Mas tem que ajudar, acho que as massas que estão melhores. Agora, nós vamos plantar ali 2.400 árvores. E aí se prende as pessoas que estavam lá acampadas? Não sei, aqui a esquina. Não. A democracia. Estou esperando há 2 anos a resposta. Por que, que os acampados foram presos? Entreguei tudo direitinho. É que o Estado democrático tem regras de convivência. E qual foi a lei que permitiu a detenção desses acampados? Os funcionários querem ficar essa voltou, mandar a lei. Não é municipal. Mas qual lei foi? Eles foram convidados a retirar. Sim, os ciclistas se comprometendo aqui. Eles foram algemados e levados para a delegacia. Não, essa pergunta não tem que fazer obrigada a militar. Mas quem é que ordenou a ação? A responsabilidade do Corpo das Árvores foi do município. Mas quem ordenou a ação da brigada? As condições para o Corpo das Árvores foi a brigada militar. A brigada militar ordenou ela própria. Não. Ordenou o Corpo das Árvores foi o município, que ordenou foi a justiça. E a prefeitura solicitou o apoio da brigada para poder fazer pacificamente o corpo. E tudo aquilo foi feito em nome das pessoas, da vida, porque tu vai fazer um corte de árvore com as pessoas ali. Não. Então foi isso. O senhor tem alguma mensagem para o povo aqui, gaúcho, porto-alegrense? É, porque brigando, cada um com seu tem comerciante aqui. Olha, a vida em cidade é muito complexa. A administração da cidade depende dos seus gestores, mas depende também da capacidade de cogestão. O nosso governo é um governo que tem muito diálogo com a cidade. E por que o Fortunati não veio hoje? O Fortunati está cumprindo uma outra agenda. Né? Você me perguntou, vou fazer uma mensagem. Então, agora, eu acho que é possível a sustentabilidade. Nós somos uma cidade. Estamos tratando hoje, chegando a 80% do esgoto tratado, isso para o Brasil é uma coisa muito importante. Nós temos mais de 700 praças nessa cidade, nós temos 1.400.000 árvores. E toda e qualquer intervenção urbana numa cidade que tem 1.400.000 árvores vai acabar tendo que cortar. Agora, o que, é que nós temos que fazer? Nós temos que plantar árvores. Nesse caso da Beira Rio, nós vamos plantar 2.400. E nós vamos fazer um parque com gasolina, inclusive aquele terreno que é da municipalidade, que é em frente à Câmara de Vereadores. O prefeito já tomou uma decisão, nós estamos mandando agora em julho. Ela tomou desde janeiro. Nós estamos mandando para a Câmara a constituição do parque do gasolina. E o pedaço daquele terreno que é do município nós já vamos agregar e estamos negociando com o governo do estado para que todo aquele terreno se torne Fórmula Indy. E a Fórmula Indy? E o senhor tem alguma coisa para falar sobre a Fórmula Indy que vai acontecer naquele circuito lá? Que está acordado já desde o ano passado com o PT. Poderia nos falar um pouquinho sobre isso? Eu não gostaria também de cumprimentar pela ciclovia também? Eu cumprimento pela esse pedaço está muito curto, na verdade. Mas falta uma política anti-carros, né? Não é só ciclovias, né? Educar a população para não usar tanto carro, transporte público barato e de qualidade, né? Gerações, não é mesmo? É isso que nós gostaríamos. Uma política voltada para o cidadão, para o ciclismo, para os animais. Desenvolvimento é como diz aqui, ó, desenvolvimento só existe se com respeito ao democracia só com mais democracia. Tá? Temos que saber conviver com a democracia. Eu só queria finalizar. A manifestação popular, desde que feita pacificamente, ela é muito bem-vinda para uma cidade. Eu sempre acho que a democracia é isso. O senhor deve saber que quase todo dia a gente está na frente da prefeitura, fazendo a democracia acontecer. Aqueles que não depredam a prefeitura são muito bem-vindos. Sim. Os que depredam a prefeitura estão lá dentro. São esses que destroem o patrimônio. Na sua visão, né? Com certeza, na visão de muitos outros. Olha aqui, moço, olha só. Na sua
visão. Olha essa foto. Vamos lá. Vamos deixar o prefeito passar aqui, gente. Aqui, ó. Vamos lá. Não vai ser atropelado aí, hein? Cuidado! Então não vai assumir o estadual. Vamos lá, prefeito. Vamos lá, prefeito. Vai assumir o estadual. Vamos lá, prefeito. Vamos lá, prefeito. Bora, Copa! Bora, Copa! Bora, Copa! Bora, Copa! Vocês representam a Copa! Fora governo corrupto!